Salve, salve galera, estamos aqui na São Paulo Paraquedismo, sou o Aquiles e essa maluca aqui da Débora vai saltar com o Renato. E aí Débora, beleza? Beleza. Como é que tá aí o coração? Ai, com certeza tá daquele jeito, né? A mil por hora. É, né? Vamos nessa? Vamos. Vem, tá descendo aí, daqui a pouco ele vai te levar, tá bom? Maravilha. Faz um favor pra mim, lembra ele que o Palmeiras não tem mundial, pode lembrar. Ah, não fala um negócio desse, pelo pode amor lembrar, de Deus, tá bom? Não, não vou falar não, nem posso, ó, nem valeu, posso. Vambora. O visual, né? O visual, os balões, tava tudo show. O visual incrível, meu, a sensação sem palavras. Valeu, Débora, obrigado mais uma vez. Obrigada. Bem-vindo a São Paulo Paraquedismo, show. Opa, aí. Obrigada e até a próxima.